Boa tarde, turma. Tudo bem? Bom, tô eu aqui dentro da estufa aqui de enxertos e tal. Há pouco alguém perguntou ali como é que faz o extrato de alho. Bom, eu tô com um aqui preparando. Amassa o alho, bota um tantinho assim de água, ó, e deixa curtir alguns dias e depois pode estar aplicando. Bom, pessoal, o que eu quero mostrar para vocês são alguns resultados, né, do que eu vim mostrando aqui. Dia daquela maneira que a nossa amiga Beth fez aqueles enxertos de só de espinho, né? De fazer a cavinha e raspar ali, né? E encaixar. Bom, eu quero mostrar para vocês, então, alguns resultados, né? Para vocês. O pegamento é praticamente 100%, tá? E eu vou mostrar de várias variedades aqui e com alguns detalhes. Bom, ó, gente, isso aqui é da Amazonas, ó. Esse Amazonas. Vejam que eu boto para enraizar depois, né? Ó, vamos ver se foca. Ó, bem firme, bem pegado, inchadinho já. Eles tinham dado, eles dão às vezes uma desidratada, mas eles voltam a inchar. Ó. Podem ver que todos eles é da mesma forma, né? Então temos aí Amazonas, aqui ó, Orange Peruana, olha só, firmão, pegamento excelente, tá vendo? Aqui tem mais uma também, ó, Orange Peruana também. Aqui nós temos a X híbrida, ó, a X ela tem os espinhos mais afastados, né, pessoal? Aqui é um espinho só, mas olha a área de contato como é grande, né? Então, ó, dá um pedação, né? E tá bem firme, bem pegadinho. Aqui eu fiz um outro também da X, ó, pegadinho, ó. Então tem que fazer aquela cavinha ali dentro e encaixar ele ali, ó, assim, ó. Vamos ver se dá pra ver por cima. Aí passa a fita e deu pra bola. Vejam bem que eu faço esses enxertos aqui, por exemplo, da Churuja. Esses aqui são mais recentes, né? Mas já estão pegados. Vejam que o cavalo não está enraizado. Eu até passei bonder aqui, eu estou enraizando na água. Ele está começando a querer sair a raiz ali, ó. Então aqui, ó, eu não tirei as fitas ainda, mas poderia ter tirado já, ó. O pegamento dele, ó, 100%, ó. Está hidratando agora, eles tinham murchado um pouquinho. Esse aqui eu botei na terra para enraizar, ó. Agora está enraizando o cavalo ali. Ó, resultado aí, ó, gente. Vai dar uma churujinha. Aqui nós temos a amarela colombiana, ó, bem pegado, bem firme. Aliás, essa aqui não é a amarela colombiana, essa aqui é a âmbar, aquela amarela, né? Aqui temos outra X, ó, aqui, ó, pegadona, firme. Logo, logo isso tudo vai estar brotando, né, pessoal? Então é uma maneira fácil, prática, que funciona. Por falar em churuja, olha só que muda bonita de churuja. Por que que é tão ruim de enxertar a churuja, por exemplo, da maneira tradicional de broca? Eu vou mostrar para vocês. Se pegar uma muda adulta como esta aqui, olhem, a madeirinha dela ela é triangular e ela é muito grossa. Muito grossa. Eu até quero mostrar para vocês em breve, eu uso aqui um caninho, gente, um caninho, deixa eu achar meu caninho. Tá aqui, ó, esse caninho de alumínio aqui, ele me serve então para fazer. Como é que faz? Eu empurro ele aqui para dentro, né, e aí eu corto, aí fica dessa grossura aqui, da grossura do caninho. Pode usar um caninho mais grosso se precisar, um caninho mais fino. E depois no cavalo, gente, quando vocês vão enxertar no cavalo, vamos supor que aqui, ó, cavalo. Aí você vai pegar, vai ter que ter uma tesoura, vai enfiar ele e vai fazer um cortezinho aqui por dentro, na parte de trás. Só cortar a madeirinha, você vai sacar, vai ficar o buraquinho oco ali. E funciona muito bem. Esses aqui, todos eles são de churujas. E todos eles, ó, estão pegados, tá? Eles estão pegados. Estão aí enraizando e todos foi feito dessa maneira do caninho ali. Com o mesmo esquema que vai fazer o de broca, mas eu uso o caninho que dá um resultado bom. Ó, aqui tem outra churuja, uma muda grande, né? E vejam que, ó, a madeirinha dela, ela é grande, é triangular.
quanto mais para baixo vocês irem descendo, mais grossa essa madeira vai ficando. E aí fica muito difícil. Então, uma opção para fazer esses de churuja é fazer de espinho. Corta aqui assim, né? Vamos ver aqui, ó. Corta aqui assim e corta aqui. E aí dá uma afinadinha aí no cavalo. Você faz aquele vídeo que eu mostrei aquele dia. Corta um pouco mais alto acima. Corta mais ou menos por aqui assim, ó. E aí dá uma cavadinha até chegar na madeirinha e aí encaixa. Ó, gente, não tem erro, gente. Olha aqui, ó, que maravilha isso aqui. Ó, vocês podem ver que foi raspado até chegar ali na madeirinha, ó. Tá vendo? Todos eles, ó. Ali está a madeirinha. Vamos ver mais no sol. De repente é melhor para ver. Vamos botar para cá. Ó, então, ó, ele foi cavado ali até chegar na madeirinha. Eu cortei, no caso, um pouco mais na frente aqui da madeirinha. E aí eu cavei. Olha só como tá pegadinho, tá bonito. Ó. Isso aí ligeirinho agora vai brotar. O cavalo já tá enraizando aqui, ó, as raízes, ó. Né? O cavalo tá enraizando, já poderia ir ao campo agora. Dessa maneira. Então, só para compartilhar com os amigos, que são coisas que dão certo, né? Funcionam. Aqui, todos esses aqui, então, também, ó. Esse aqui é churuja, ó. Tá pegado já, não tem erro, ó. O cavalo nem tá enraizado, ele tá até pingando água, que eu tinha eles aqui, ó. Aqui eu ainda tenho umas mudas de churuja aqui. Aqui é churuja também, ó. Tá enraizando na água aqui, ó, gente, ó. Esse também foi feito da maneira tradicional de broca com o caninho ali, né? E essa maneira do caninho funciona muito bem. A não desidrata, ele tem mais área de contato. Aqui também, ó, churuja, churuja. Claro, esses aí são pra mim, né? Aqui tem um comprido aí, ó, churuja, está quase brotando. Aqui tem um duplo de churuja, aqui e aqui, ó. Olha só, é um duplo de churuja. Então funciona aqui, ó, que tem mais churuja. Todos que vocês enxergar aí com X, então são da churuja, né? Então só para compartilhar aí com os amigos, aí essa maneira boa de fazer enxerto, fazer um aproveitamento, ainda mais muda a cara como a churuja. Então vejam bem quantos enxertos vocês têm a possibilidade de fazer de gema desta maneira aqui. Então aqui, por exemplo, daria 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. E ainda plantaria o toquinho da muda como aqui. Ó, aqui, ó. Eu aproveito aqui, ó. Aqui tem mais um da Amazonas, ó. Bem, bem, bem pegadinho, gente. Tá? Vamos ver aqui, eu vou mostrar um. Ó, até os toquinhos, gente. Aqui. Ó, esse aqui é churuja, ó. Eu cortei até ali para fazer enxerto, botei o toquinho, a matrizinha para enraizar. E vai enraizar, vai pegar. Então a gente tem que aproveitar tudo. Quando é mudas mais raras, mudas mais caras. Olha só que maravilha isso aqui, gente. Já que eu tô com o vídeo aí, né, eu vou mostrar para vocês, ó. A variegate aqui, ó. Ó, que variegatona bonita. E aqui ela já tá com 3 brotos. Esse aqui já tá, ó, tá saindo mescladinho lá já. Ela é metade amarela ali, né? E aqui parece que vai sair todo amarelo esse broto aqui, né? Pelo jeito é todo amarelo. Esse aqui verde com amarelo e esse aqui verde com amarelo, né? Aqui, ó. Esse aqui é aquele outro da bola. Ali, ó. Ô, brotão. Ah, então funciona bem, gente, né? É uma coisa que dá certo, uma ideia para vocês fazerem, treinarem, praticarem. Tem um detalhe assim, né, gente? O maior segredo de fazer esses aí de espinho, de fazer de gema, de fazer dessa maneira aqui. Ó, vejam que agora essa muda aqui da churuja, ela vai ser usada para enxertos futuros, tá? Mas vejam, ela está firme, ela está dura. Ela já está enraizada. Quando chegou a mim, veio essa aqui veio do Devanir para mim. Chegou meio desidratada, então não dava para fazer enxerto. O segredo é a parte que vocês vão tirar o Lzinho aqui, ó. Né? Esse tem que estar rígido e tem que estar maduro. Não adianta vocês querer fazer enxerto desse tipo aqui com brotação nova. Vai apodrecer tudo. Experiência própria, tá, gente? Tem que ser, por exemplo, de um galho maduro, né? Um galho maduro, que nem da X aqui, ó. Era de um galho maduro, ó. Vejam bem, ó.
Deixa eu virar aqui. Ó, era um galho rígido, era um galho maduro. Isso nem desidrata, gente. Isso nem desidrata. Então, fazer sempre com... Ó, essa aqui é uma churuja também. Essa aqui eu botei para enraizar, mas não enraizou ainda. Tá querendo começar ali. Mas para fazer esse tipo de enxerto aqui, ó, ela tá desidratada. Tá vendo? Ela não serve para fazer esse tipo de enxerto. Você pegar isso aqui, cortar aqui fora um espinho e botar aqui, ele vai apodrecer. Por quê? Porque está desidratado, ele não tem reserva de nutriente ali. Agora, se você pegar dessa aqui, por exemplo, que está dura, está rija, e você pegar isso aqui, nem murcha, gente. Isso pega e vai embora. Ele se gruda ali e vai embora, né? Vai embora, logo está brotando e adeus Mariana, né? Já temos mais uma planta mais aí, né? Agora, dessa maneira aqui, mole, de meio desidratado ainda, que não se hidratou, então dessa maneira aí dá BO toda vez, vai ser muito difícil pegar. Agora, quando tá durinho, tá firme, tá hidratado, pode cortar todos os espinhos fora, fazer todos eles, deixar só o pauzinho no meio, deixa aqui só um toquinho para plantar a matriz, o resto para fazer, não vai negar nenhum, tá pessoal? Um abraço para todos vocês. Ontem eu fiquei ausente, eu passei mal ontem à tarde, por causa dos antibióticos ainda, que eu tive que tomar, voltar a tomar de novo, por causa da ferida, tinha dado uma infecção de novo. E infelizmente me atacou o estômago de uma maneira ontem e eu passei a tarde e a noite bem mal. Hoje está um pouco melhor agora, tomando bastante água, bastante chás, né? E eu ainda estou com esse buraco nas costas, né? Não estou conseguindo fazer muita coisa. Tem que cuidar para não me abaixar muito e tal, né? Tem que cuidar no abaixar, eu tô me abaixando, não deveria, né? Mas tem que cuidar ainda, porque se rasgar é pior, né? Mas eu gostaria que vocês todos, os amigos aí, tentassem fazer enxerto dessa forma, né? Porque dá certo, gente. Se vocês quiserem optar por tirar os espinhos, né? Do cavalo, pode até tirar, eu não gosto de tirar. Eu não gosto de tirar, eu prefiro vir aqui se brotar e quebrar o broto fora. Por quê? Porque uma vez que foi tirado, gente, por exemplo, que nem esse aqui, ó, dessa aqui, ó, ele não engrossa mais, né? Essa aí ele vai ficar sempre assim. Então eu não gosto de estar tirando os espinhos, né? Se brota no cavalo, eu pego, eu quebro depois e acabou, né? Deu. Tá certo, meus amigos? Um abraço para todos vocês aí e um bom fim de tarde.